Ok? Nós vamos dar início à sessão. Nós queremos agradecer ao patrão, o senhor Maurício, e a patroa Sayonara, pela acolhida em seus nomes. A gente agradece toda a patronagem do Piá do Sul, dizer que para nós é uma honra estarmos aqui, sempre fomos bem acolhidos nessa casa, e agradecer os mimos que nos trouxeram agora de tarde, um bolinho de chocolate e outro bolo aí, obrigado. Nós somos muito gratos pelo carinho que essa casa sempre teve com o Poder Legislativo. Nós também reconhecemos Sérgio Luiz, nosso coordenador da 13ª Região Tradicionalista, em seu nome, saudar todos os senhores e senhoras, patrões de outras entidades, prendas, peões. Nós reconhecemos a presença de todos. Para darmos início à sessão plenária do dia 15/9/2016, aqui no, no CPF Piá do Sul, nós vamos fazer a verificação de quórum. Verificação de quórum. Vereadora Edmar Pozzobon em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber em plenário. Vereador César Guene em plenário. Vereador Daniel Diniz, atestado médico. Vereadora doutora Deivi Silva. Vereador Isaías Romero em plenário. Vereador pastor João Chaves em plenário. Vereador João Caos em plenário. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte em plenário. Vereador Manuel Badic em plenário. Vereador Marcelo Bisonho. Vereador, a vereadora Marta Zanella em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrton Denardim. Vereadora Sandra Rebelato em viagem. Vereador Sérgio Siquim. Vereador doutor Tavores Fernandes em plenário. Vereador Coronel Vargas em plenário. Vereador Werner Rempel. Temos quórum, senhor presidente. Do quórum, nós vamos para as correspondências recebidas. Correspondências recebidas. Resolução legislativa, remetente mesa à diretora, altera o local e horário da sessão plenária ordinária da Câmara de Vereadores de Santa Maria no dia 15/9/2016. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações aos diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora doutora Deile, vereadora Edmar Pozzobon, vereador Jorge Trindade, vereadora Anitta Costa Beber. Proposições recebidas. Projeto de resolução legislativa 7341, de autoria da mesa diretora, abre crédito adicional do tipo suplementar no orçamento do Poder Legislativo do exercício de 2016. Relatórios de viagem. Vereador Manuel Bático, com destino a Porto Alegre, a data da saída, dia 1º de setembro, e retorno, dia 1º de setembro, cumpriu a agenda referente à contratação do município de Santa Maria com o Instituto de, da contratação do município de Santa Maria com o Instituto de Previdência do Estado do Rio Grande do Sul, IP. Os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Então, proposição recebida, conhecimento plenário e relatório de viagem já nominado, nós vamos interromper a sessão para o uso da tribuna livre. Tempo regimental será de 15 minutos para a entidade CPF Piá do Sul. O orador será o patrão. Nós vamos interromper a sessão, então, pelo tempo de 15 minutos. Vai ser o patrão que vai usar? Maurício. Então, o patrão Maurício irá fazer o uso da tribuna livre pelo uso regimental de até 15 minutos. Boa tarde a todos. Saúdo a todos os presentes, principalmente, primeiramente, ao presidente da Câmara de Vereadores, vereador Luiz Carlos Forte. E, com isso, saúdo a todos os vereadores e vereadoras presentes nesta sessão solene. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a escolha da nossa entidade para esta, mais esta sessão solene da Câmara de Vereadores, principalmente quando estamos em plena Semana Farroupilha.
e que para nós tradicionalistas, e não só tradicionalistas, mas gaúchos de modo em geral, é muito importante. É, gostaríamos de dizer que sempre obtivemos e agradecer ao mesmo tempo o apoio que obtivemos desta casa, do Poder Legislativo, e que as entidades tradicionalistas precisam realmente abrir cada vez mais espaço e compor com esta casa mais projetos, para que possamos cada vez mais auxiliar também o Estado nas suas necessidades fundamentais, como diz a nossa Carta Magna. Por isso, então, nós temos um grande vínculo com esta casa. Sempre fomos muito bem recebidos e muito bem acolhidos quando dos nossos projetos sociais, das nossas necessidades. Então, eu agradeço esta sessão ser realizada no Piatu Sul e, em nome de todas as entidades tradicionalistas, eu agradeço o apoio que sempre obtivemos. Gostaria aqui de também agradecer a presença do coordenador da 13ª Região, Sérgio Fassbinder, também do conselheiro Feltrin Neto e o seu Carlos Lima, também conselheiro do MTG. Obrigado pela presença dos senhores. Faço também uma ressalva à nossa secretária da Cultura, cuja secretaria sempre nos apoiou muito em nossos projetos, e saliento que principalmente nos projetos que envolvem crianças, como tivemos o Fest Mirim há 2 meses atrás, e teremos um projeto envolvendo agora Xirus, pessoas de mais idade, e sempre obtivemos, através tanto da prefeitura como dos senhores vereadores e também, principalmente, da secretaria, um apoio muito grande. Hoje, o CPF Piatu Sul fica muito orgulhoso. Nós nos orgulhamos de dizer que nós recebemos crianças a partir de 3 anos de idade com a nossa escolinha e nos sentimos muito lisonjeados, porque muitos pais vêm aqui, deixam seus filhos, às vezes tem que trabalhar ou alguma outra atividade, e vem dali 1 hora ou 2 buscá-los, porque tem a tranquilidade de que eles estão bem cuidados, acolhidos. E assim nós temos também outras atividades, como das prendas e dos peões, atividades culturais. E hoje nós recebemos aqui em nossa casa em torno de 400 a 500 crianças, da 1h30 da tarde até as 4h30. Onde as nossas prendas e os nossos peões puderam passar a essas crianças, desde a mais tenra idade até a idade de 10, 11 anos, atividades tradicionalistas, ensinar um pouco dos brinquedos, das brincadeiras, como confeccionar esses brinquedos de antigamente, que muitos utilizavam, como peteca, biblioquê e outros, né? Cinco Marias, coisas que hoje o computador e o... está tomando conta, né, de todas as crianças, dificilmente se vê uma que não esteja com o celular na mão. Eu vejo pelo meu neto, que é pequeno, e é sempre assim. Então, se disponibilizaram, né, com a coordenação do Departamento Cultural e reuniram todas essas crianças de várias escolas aqui hoje. Isso nos dá muito ânimo para que a gente possa continuar cada vez mais esse trabalho. E é com esse intuito que a gente sempre diz: vamos precisar sempre estar juntos com o Poder Legislativo, com a Prefeitura e com todos aqueles que, de uma forma ou de outra, queiram ajudar não só o tradicionalismo, mas a formação de um Estado mais forte. Muito obrigado pela presença dos senhores. Nós reabrimos a sessão. Alguns senhores e senhoras que não foram citados nesse momento, nós iremos fazer a saudação na sessão especial. Então, não temos mais nada a tratar na ordem do dia. Nós vamos abrir os espaços para as lideranças. Nós temos 30 minutos ainda antes da sessão. Se algum vereador, líder de alguma bancada quiser fazer uso, se entender que não é necessário, nós interrompemos a sessão de... Logo, alguns minutos, já se preparamos para a solene. Questão de ordem, senhor presidente. Nós temos que fazer a reunião das comissões?
E eu solicito a Vossa Excelência que convoque os vereadores para uma reunião na mesa antes das comissões. Tá, então, todos os vereadores estão convidados para vir aqui até a mesa para nós deliberar alguns assuntos e de imediato encerramos a sessão, então. Thank you.